Fala galera! Sejam muito bem-vindos ao canal do Gui Carvalho. Vamos agora para mais uma missão aqui do jogo Days Gone, jogo exclusivo de PlayStation 4. E já muito obrigado para quem puder deixar aquele like que ajuda muito o canal, bem como compartilhar com os amigos. E não esquecer de ativar o sininho de notificação para ficar sabendo, né? Assim que eu subir o próximo vídeo aqui. Da jogabilidade aqui do Days Gone. Vamos lá, sem muito blá blá blá, como sempre. Vamos pro jogo. É, pode colocar na bancada, por favor. Ok. Desculpa. Isso tudo é muito irritante às vezes. É só por isso. Não quer saber? Porque dessa vez eu vou com você. Vamos. Vamos ver se você consegue me acompanhar. Não foi a última vez que você saiu numa missão? Tá na merda. Aí. Eu já saí em busca de suprimentos, igual a todo mundo. Mas eu admito, já faz um tempo. Você ao menos tem uma moto? Sim, mas acho que vou rodar com você dessa vez. Assim não tem chance da gente se perder um do outro. Sim, senhora. Ah, para com isso. Aí, você já entrou na arca? Nas cavernas aqui? Sim, eu fiz o tour quando cheguei. Com o coronel em pessoa. Qual é? Até você deve reconhecer o trabalho dele. A visão, quer dizer, armazenar, preparar, salvar o que fosse possível. É, pois é. Uma coisa eu sei, essa ilha é uma puta fortaleza. Nada vai entrar aqui sem uma boa briga. Exato. Mal, que feminino. Eu quase nunca venho aqui. Eu quase sempre durmo no laboratório. Olha só, isso aqui faz um estrago. Um presente do Matt quando eu me alistei. Matt? O coronel. Meu Deus, qual é, Deacon? É só uma arma. Bem, vamos por aqui. Quero te mostrar uma coisa. Tô atrás de você. Quando eu cheguei aqui, a milícia tinha cortado quase todas as árvores da ilha. Eu pedi ao Matt, ao coronel, para deixar a última. Ah, é? Por quê? Por que você fez isso? Lembra do fim de semana que a gente veio pra cá? Pro Lago Crater, depois do casamento? Ah, sim, eu me lembro. Eu lembro de pensar. Meu Deus, quando o Monte Mazama entrou em erupção, quanto tempo levou pra esfriar e o solo se formar, todas essas árvores crescerem? Quando tudo isso acabar, quando a gente sair dessa merda de ilha, eu quero que tenha pelo menos uma árvore sobrando. Escuta, esses caras não dão a mínima pra nada disso. Eu passei pela zona morta deles. Olha, o coronel tá concentrado em ganhar a guerra. E quanto antes eu fizer a minha parte, mais cedo ele vai parar de queimar tudo o que vê pela frente. O que foi? Não, nada, só... Segura... Segura firme. Eu lembro. E saindo da rodovia... Sim, vamos pegar a Ponte Sul, vai ser mais rápido. Você que sabe. Eu queria perguntar, todas essas coisas, o fermento, a sílica... Por que eu preciso disso? A arma que eu tô criando é um virucida. Se eu conseguir isolar o vírus que causa a mutação nas células, eu posso matá-lo. Ok. Você consegue correr mais rápido? Minha falecida avó consegue correr mais rápido.
te perguntar uma coisa. Depois daquela noite em Faruel, o que aconteceu? Tipo, como vocês escaparam? Bom, quase não conseguimos. Depois que o governo evacuou, quem ficou vivo começou a montar bloqueios por conta própria e atirar sem aviso. Não sei como a gente chegou lá dos onde... A gente achava que você ia estar esperando, mas como eu disse, não tinha mais nada. Então tentamos uns outros. Mesma coisa. Nenhum sobrevivente, tudo tomado. Então, em menos de uma semana, o vale inteiro virou uma cena de guerra. As pessoas estavam se matando por restos de comida. Às vezes, se o Boozer e eu não estivéssemos juntos, acho que não teríamos conseguido sobreviver. Espera, o Boozer? Ele tá vivo? Onde ele tá? O que aconteceu com ele? Sim, ele tá vivo, mas ele... Ele tá num acampamento ao norte. Ele não pode mais rodar porque perdeu o braço. Mas ele tá vivo. Que bom. Eu sinto muito mesmo. Devia ter perguntado sobre ele antes. Não esquenta com isso. Ok, minha vez. Olha, isso vai soar idiota, mas é... Mas aquela noite em Faruel, meu anel dos vira-latas, já tá com ele? Deacon, desculpa. São ordens do coronel. Eles confiscam todas as joias quando você entra no acampamento. Eles derretem o ouro e a prata pra usar no projeto do Weaver, ou sei lá o quê. Eu tinha esquecido disso. Eu sinto muito. Eu só... Não importa. Acho que é aqui. Você já veio aqui? Uma vez, antes. Sabada pra dar uma palestra sobre a empolgante carreira em bioquímica. Que? Nada, é que... Eu devia ter dado uma palestra sobre como sobreviver ao fim do mundo. Vamos. Caminho pra... Não, espera, eu posso te ajudar a subir. Tá pronta? Sim. Ah, conseguiu? Consegui. Aqui, cuidado com a cabeça. Pronto. Jesus, o que aconteceu aqui? Esse foi um dos primeiros acampamentos de sobreviventes. Foi montado antes de perceberem que as hordas gostam de seguir as rodovias. Já tinha sido destruído bem antes de eu chegar. Vai estar tudo abarrotado. Pois é. Sabe onde a gente está indo? Como eu disse, só vim aqui uma vez, mas acho que o prédio de ciências fica lá atrás. O que foi? Eu não quero atrair eles pra cima da gente. Não sabemos o que tem lá. Sabemos o que tem lá dentro. Um monte de lagartixas. Não, vamos dar a volta. Não. Pode arrombar? Acho. Pronto, por aqui. Parece que tá limpo. Tô indo. Aqui, me ajuda a empurrar. Espera aí, ok. Ok. Volta, volta, volta um pouco. Espera, espera. A gente consegue. Que? A gente consegue. Se nós dois sairmos ali, eles vão vir todos pra cima de nós, hein? Então... Espera um pouco. E... Se você subir no telhado, você pode me dar cobertura. Você pega os mais afastados e eu cuido do resto. Tem certeza que vai funcionar? Sim, claro. Eu faço isso o tempo todo. Você só tem que atirar sem parar, beleza? Deacon. Quando eu passar... Fecha bem isso aqui, tá? Beleza.
gente consegue. Pois é. Pode descer. Tá tudo limpo. Nem. Tava tudo sob controle. Os tiros vão atrair mais deles. Pois é, mas a gente já vai ter ido embora. Pra onde agora? Eu não sei. Isso aqui tá cheio das barricadas. Vamos ver se tem um buraco em algum desses muros. Um lugar que dê pra escalar. Beleza, vou olhar desse lado. Alguma coisa? Não. Aê, vem cá, tem uma janela aberta. Tô indo. Conseguiu? Sim, sim, consegui. Espera aí, deixa eu achar alguma coisa. Sarah! Espera aí, preciso achar alguma coisa pra jogar pra baixo. Ah, merda! Chico! Merda, merda, merda! Rádio! Só acha alguma coisa pra eu subir. É pra já! Deus, por que estamos rindo? Ai, sei lá. Sabe, eu lembro que você vivia tentando me convencer a voltar pra faculdade. Ai, bom. Você finalmente conseguiu. Antes tarde do que nunca. Ok, obrigada. Tá pronto? Uhum. Vamos. Beleza, deixa que eu vou primeiro dessa vez. Para você que sabe, parece que uma bomba estourou aqui. Pois é, talvez tenha estourado. Vamos, acho que a gente consegue passar por aqui. A porta tá emperrada. Deixa que eu... Não, pode deixar, eu consigo. Viu? Eu disse. Viu? Como eu falei, eu me viro. Tá bom. Tá bom. Bom trabalho. Ah, obrigada. Então, você precisa muito desse equipamento? Tá bom, estamos quase lá. Não vamos desistir agora. Foi só uma pergunta. Agora a gente sabe como os frenéticos estão entrando. Alguém não aprendeu a estacionar. Parece vazio. Merda! Mais barricadas por toda a parte. Dá uma olhada nos prédios. Dá pra ver o prédio de ciências, é por ali. Temos que passar por essas barreiras. Aê! Outra janela aberta. Beleza. Aqui, deixa que eu te ajudo de novo, só que dessa vez você... Não vou demorar tanto pra achar uma coisa pra você subir. Isso, exatamente. Consegui! Ok, espera aí.
E tenta não atrair mais frenéticos dessa vez, beleza? Claro, beleza. Vou ver se rola. Sara! Sara! Sara, aguenta aí! Vai! Não, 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 não! Ah, Sara! Caralho, Sara! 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 Não, caralho, não! Sara! Sara! Cadê você? Anda logo, me responde! Não paravam de vir. Tudo não bem. Consegui. Tudo bem, tudo bem. Você tá bem. Ei. Vamos lá. Eu tô bem. Vamos, estamos quase lá. É, tô apagado por dentro. Vem, deve ter um jeito de entrar. Aí. Sim. Tenta essa porta, consegue abrir? Não, tá emperrada pelo lado de dentro. Vamos dar a volta no prédio. Deve ter uma entrada. Tô te dizendo, alguém fechou tudo por dentro. Temos que verificar, né? Acho que não. Não. Trancado. Não vai abrir. Puta que pariu. Ei, tá tudo tá bem. Tá emperrada, igual o resto. Outro jeito. Merda. Mas calma, peraí, peraí, peraí um pouco. São lagartixas. Eles estão lá dentro. Tem lagartixas lá dentro, ou seja... Deve dar pra entrar pelo telhado. Vamos. O telhado é mais baixo aqui. Direito de subir. Sara, aqui. Me ajuda a empurrar. Podemos usar para subir. Ok. Tá pronta? Sim. Ah, ok, empurra. Já foi o suficiente? Sim, sim. Espera aí. Conseguiu? Sim. Ok, fica atenta. As lagartixas podem dar um belo trabalho quando você invade o território delas. Eu só queria que não fosse preciso matar essas merdinhas. Como é que é? Como assim? Elas me lembram daquela menina. Lá na parede. Sarou? Ela não sabia o que estava fazendo. Nenhum deles sabe o que fazer. Isso impede eles de trabalhar. Eu sei.
louco. Esse foi o último. Você estava curtindo. O quê? Matar as lagartixas? Não, mas... tipo, vamos admitir que elas são bem irritantes, né? Nisso você tem razão. Aqui, me dá sua mão. Ok. Cuidado. Devagar. Tudo bem. Beleza. Cuidado. Além de serem irritantes, elas fedem a merda. Tenta você viver desse jeito. Vamos ver o seu cheiro depois de 2 anos. Não, valeu. Aonde a gente está indo? Tenta abrir as portas. Uma delas vai ser um laboratório ou sala de aula. Tem que ter uma centrífuga em algum lugar. Não tem marcas de tiro, sinais de violência ou ataque? Cicuta. Jesus. Aqui. Essa aí é a centrífuga que você queria? Isso, essa aqui. Vamos. Ok. Acho que eu devia ter escondido melhor a moto. Beleza. Vamos resolver isso. Mais limpo que vai ficar. Vamos nessa. Ok. Beleza. Peguei. Missão. Digon, fica abaixado. Mais lagartixas. Tem um molotov. Pinta aí. Como é que tá a sua munição?
Tenho bastante. Tem alguém aqui. Queima, cuzão! Agora eu te peguei. Vamos lá. Molotovs. Fica parado, caralho. Tudo limpo. Vamos nessa. Espera um pouco. Ok. Beleza. Peguei. Vamos. Jesus, essa arma era grande pra caralho. Pois é. Eu meio que notei. Todos para chegar até a moto. Você tem mais granada? Daqui de cima dá para ver o estacionamento todo. Olha para onde eu vou e joga as granadas na minha frente, entendeu? Pronto. Ok, vamos lá. Calma, espera aí. Eu tô chegando. Dá pra usar isso aqui.
Eu estou bem? Qual o seu problema? Ah, sei lá, eu tava lembrando de quando te conheci e você atirou pro alto com a minha arma. O que aconteceu com você, Sarah? Do que você tá falando? Foi, mas... isso não explica. Explica o quê, Dico? Porque todo mundo do clubinho dos bons meninos me chama de bruxa da ilha Wizard? Olha, eu tô um pouco me fodendo pra isso, eu... Não aconteceu nada comigo que não tenha acontecido com todas as pessoas dessa merda de planeta. Tá bom, ok. Se você diz. Aí, por aqui. Tô indo. Posso dizer obrigada? Não. Ok. Sabe, eu só queria que você soubesse o quanto eu precisava disso. De nada. E é isso aí, galera. Mais uma gameplay concluída. Pessoal, pode comentar aí, fiquem à vontade, é sempre importante a opinião de vocês, pra gente estar sempre aprimorando aqui o nosso canal, viu? Agradeço muito quem curtiu, quem se inscreveu, grande abraço, saúde e até a próxima. Valeu!